Ei, onde é que você pensa que vai? Onde você pensa que tá indo? Ah, é só um minutinho, olha. Tá vendo aquele garoto ali? Eu vou falar com ele. Não pode sair. Você precisa de uma permissão especial. Ah, claro, eu sei. Eu tinha esquecido da permissão. Aqui está. Obrigada. Tchau, mané. Até logo, trouxa. Ei, onde é que vocês pensam que estão indo? Vem cá, me diz uma coisa, querido. Você já queria me dispensar antes ou acabou de ter essa ideia? Não tô entendendo. Não se faça de idiota, você sabe perfeitamente do que estou falando. Primeiro você deu em cima de mim, me deu o maior mole, foi sim. E agora, querido? De repente me dispensou, te deu vontade, o que foi? Você fez uma aposta? Não tem nada a ver. E ainda tem a banda. Você me chamou pra sua banda, Fagundes, disse que seus amigos eram legais, que tocavam guitarra e outras coisas. Eu tive que tirar você, mas não me pergunte por quê. Não. Peraí, como você pode me dizer isso? Olha, eu me arrisquei por você na frente dos meus amigos. E agora você me dá um chute como se eu fosse uma bola? Está bem. Foi pelo Diego. Não foi por mim, tá bom? Diego? E o que o Diego tem a ver com isso? Ele está maluco por você. O quê? O Diego não me suporta. Por favor, não fala besteira. Entre o Diego e eu não existe nada. A gente nem se fala. Ele disse que gostava muito de você. Claro, o Dieguinho não é nada imbecil. E você acreditou nessa história, ele fez de propósito. O Diego não tinha por que mentir. E muito menos numa coisa assim. Olha, olha, Roberta. Se fosse por mim... Mas não. Não posso fazer isso com o Diego. Me desculpa. Mas espera! Agora sim, Bustamante. Eu vou arrancar todos os seus cabelos e vou quebrar o seu nariz. Você vai ver. Você vai ver, idiota. Tinha que ser o Diego.